Música de assalto. É algum tipo de monstro. Peraí, não é um monstro. É só um homem usando ombreiras. Só é um super vilão com estilo assim tão ultrapassado. Parado! Volta já, Brett! Quero todos os agentes no local imediatamente. Agentes Cruz se aproximando rapidamente. É. Peraí, quê? O que é que você chamou a gente? Cruce, sacou? A união de Gru e Lucy. Cruce. Haha, gostei, mas não muito. Não gostei. Ele está fugindo. Isso é o que ele pensa. Prepare-se. Me prepara para o quê? Olá, Gru. Que tal isso? Meninas, toma! Duelo de dança. Da Mona. Isso não acabou. Vamos todos cantar parabéns.